Dá uma olhadinha. Olha o bico, olha o bico. Olha o bico de novo. Uau. Galera, tudo bem com vocês? Todo time! Gravar vídeo somente para terça e para quinta é mó esquisito pra mim, gente. Tô bem perdido e meio estressado com o trampo, então tô editando bem pouco, tô editando só pra terça e pra quinta mesmo. Eu achava que 2 vídeos por semana eu ia acabar sobrando nas edições, mas que nada, tô devagar pra caramba. Resolvi gravar hoje porque tá um sol lindão, olha aí. Sol maravilhoso, coisa linda. Tô de pranchão e tem uma marolinha lá fora. Vou pegar essa marola lá, ó. Olha isso, Pontal do Sul dando show. Pra você que fala que Pontal é só nublado, toma essa, olha esse sol. Vai deixando o like já pra ajudar. O site da Solfins tem 20% pra quem usar o cupom JeanSilvaTV. Curte o vídeo aí, que é nóis. Vamos lá atrás pegar essas ondas logo. Bora! Porque não adianta ficar gravando um monte de vídeo se eu só tô postando 2 dias na semana. Tô surfando quase que todo dia, eu acho que praticamente todos os dias, mas não tô gravando. Inclusive o dia que eu quebrei minha pranchinha, no meio eu não estava gravando, uma pena, né? Ia ser engraçado. Bom, gente, a série tá bem demorada, apesar do dia lindo, tem só mais um brother ali que eu não sei quem é. E só. Ah, o Tom tá bem longe lá, nem dá pra ver a careca dele, cabeça de bunda de chimpanzé dele. E é isso, a água tá uma delícia já, é primavera. É, vai lá, sério, opa! Opa, lá! Caramba, hein! Pena que quebrou longe de mim. Vou ver se eu pego uma ponta aqui atrás. Até a última ponta. Olha, ó, caraca, velho. Porra, que direito. Ai! Na cara não! Direitinha boa, dava muito bem pra ter dado uma paulada se tivesse de pranchinha, né? Porra, dá pra dar uma chutada naquela junção ali. Enquanto não vem onda, vamos dar um mergulho, aproveitar que a água está clarinha, olha aí. Ah, o pranchão tá perto. Ah, não! Famoso reto side. Vamos ver se ela vai encavalar no corpo. Ah, morreu! Olha uma olhadinha. Olha o bico, olha o bico. Olha o bico de novo. Olha o bico. Ei, caralho. Que bico, meu irmão, que bico filmado. Dois ainda, um lá fora e um no divertida, gente, o que foi aquela saideira? Fui agachado, aí ela encavalou no coco, perdi a onda inteira lá fora. Aí ela encavalou no coco, fui sentado e fiquei em pé, dei uma batida na junção. Caraca, que animal, galera, animal. Valinha pequenininha, mas muito divertida. E sem contar que vinha umas boas sim pra pranchinha. Mas estava bem demorada, então era muito da sorte de você estar bem posicionado para pegar uma boa. De pranchinha, de pranchão, que isso, demais, demais. Vou usar muito pranchão e gostaria de ter um SUP. O mendigo das pranchas está aqui, gente. Quem sentir no coração de me mandar um stand-up, seja bem-vindo, faça contato e vamos remar. Remar também, porque vai ter dia que não vai ter nem pro pranchão. Se bem que pro pranchão sempre tem, então... Stand-up é legal só pra dar uma variada, dar uma remada no rio, ir pra Ilha do Mel e tal, dar um rolê assim. É isso, gente, obrigado a todo mundo por assistir, obrigado, Senhor, pelo dia. Olha esse sol, olha esse céu azul, tá muito lindo, bom demais. A água já não está mais gelada, tá um pouquinho ainda, mas tá de boa total. Pra quem se for no pelo em julho, que isso, agora tá verão já. Tamo junto, gente, valeu por assistir, fui!